6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí o danado aí. Aí, tropa, aqui é o... Irmão, os negão no poder, filho. Esquece. Esquece. Os negão no poder, ficar definidão, pá. Barriga, costas, pá. Definidão. Aqui, ó. É, costa tudinho. Vambora, pai. Chegamos, hein? Estamos chegando, ó, hein? Olha lá. É. É. Tá saindo os gominhos, hein? Tá saindo. Bora, filho. Contrai, moleque. Ai, preto.